Maria Eduarda, o vô te deseja muitas felicidades. Que Deus te abençoe. Um beijo do teu avô. Oi, Duda, feliz aniversário. Já treinei bastante para falar alguma coisa para ti aqui, mas não sai nada. Tudo que eu tento falar, eu começo a chorar. Então, eu só quero dizer que você é minha vida, que eu te amo há 15 anos, desde o primeiro dia que eu vi você. E quero dizer que Deus que te proteja sempre, que te dê tudo que você sonha na tua vida. Que você continue essa menina alegre, feliz, essa menina que adora os animais, essa menina que pensa em todo mundo, antes de si mesma, que se preocupa com todos. Eu te amo muito, feliz aniversário, aproveita essa idade que é uma idade linda, teus 15 anos, e guarda essa mensagem no teu coração. E leva para a tua vida que você é muito importante para todo mundo, para toda a tua família, todos os teus amigos, principalmente para mim, tua tia coruja. Te amo, amor. Beijo. Parabéns, Eduarda. Tudo de bom no teu aniversário. E tu é a coisa mais preciosa que a avó tem na vida. E a avó te ama muito. E tu sempre obedeceu a avó, nunca desobedeceu. Continua assim. Que a avó vai te amar para sempre. Parabéns. Tudo de bom na tua vida. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Feliz aniversário. O vô te ama. Parabéns pelo seu aniversário. Duda, a avó queria dar os parabéns para você. Já fazendo 15 anos, hein? Nossa, como passou o tempo. Você tem um mundo lá fora para conhecer. E a avó para te cuidar. Tu acha que tu vai conhecer ali com o pé lá fora e a avó sem olho, de olho em você. A avó quer te desejar uma felicidade muito grande para você. Que você continue sendo essa menina alegre, carinhosa e amável que você é. Te amo, tá? Duda! Feliz aniversário! Tenho. Eu? Eu! Te amo! Amo? Uhum. Você? Você! Um monte assim! Agora faz um coração pra ela. Dá pra pôr uma coisinha aqui? Faz um coração assim. Assim, ó. Com a mão. Assim, ó.
É. Isso. Da capa, aguenta isso aqui pra você. Aê. Faz o coração. Bem grande. I love you, fala pra ela. Ah, oi. Parabéns, Maria Eduarda. Oi, Duda. Chegou seus 15 anos, parabéns. Muitas felicidades. E dizer que você... Tudo é pra querer no seu bem. Parabéns, né? A mamãe te ama. Just watch.